Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui no Outeiro São Francisco, um condomínio de alto padrão, de frente para o mar, vista mar, bloco. Eu não sei se chama isso aqui bloco sextavado, né? Porque isso aqui já é um, tipo uma pedra, né? Mas que lugar chique é, meu povo. Tem uns lotes aí vazio. Não sei se tá vendo não. A gente vem aqui só pra olhar um lote pra com o Edivaldo aqui pra limpeza, né? Mas lugar muito bonito, né? Ali até uma mercearia, uma venda, né? Vendazinha. Deixa eu dar uma voltinha aí, meu condomínio, eu vou mostrar aí pra vocês. Os lotes aqui geralmente são Em média aí, 500 metros, né? Esses lotes de alto padrão, entendeu? Ai, meu povo, parece uma... olha o lotezão. Isso daí, viu, Marilene? Marilene é charada da minha sogra. Aí tem até galo aqui, ó. Nossa. Aqui nós estamos dando uma volta no carro, na quadra. Na quadra, pra ir pra onde tá limpo lá, pra mostrar como é que é só o seco. É. E tem umas árvores grandes aí, viu? Aqui é o... Nem gosta de andar, né, Sté? É mais no parque mesmo. Né? Condomínio. Condomínio fechado. Aqui, gente, é o Outeiro São Francisco. Ele fica de frente pro... É vista mar. Vista mar, assim, pras casas que estão vista mar. Mas ele fica de frente, né, pro mar. E a Praia do Pescador, onde que eles fizeram aquele parquinho. E o Memorial da Epopeia do Descobrimento tá de frente pra eles, né. A chuva aí derrubou até uma árvore, ó, o Divaldo. Acho que foi a chuva de hoje, né? Ali foi. A mamãe tá chegando, mas você vai chegar lá. Olha aqui, olha a minha mamãe. É, filha. Mamãe tá vindo. Aí tem um parquezinho, gente. Aqui você tá perto do... Essa é pra virar lá. Vai dar pra ver. É. Choveu aqui bastante. Ali um parque, ou campinho de areia. É o mar. O tempo tá nublado, viu, gente? Mas o mar tá. A gente consegue ver ali. Tomar um banho na piscina. Agora fala em tomar um banho na piscina aqui. Que esses pessoal que tem esses, essas casas lá de cá, hein? Visão. E pelo que eu tô vendo aqui, o padrão de altura é só essa daí, né, Oswaldo? O máximo aqui lá, ó. Isso é o quê? 12 metros? 8 metros. 8 metros já tá afinado. A árvore, né, filha? Da mina lá, primeiro lá, primeira mais aquele ali que ela quer. Ah. Levanta a cama aí. Ó. O mar. Aqui é o mar, ó. Mar e mar. Olha o sabiá. Olha a visão do mar lá, ó. Padrão das casas bonito, né, gente?
Bacana. Muito bom. Tranquilidade. Assim, essa é a vantagem, né, de você morar no condomínio. É justamente essa. A privacidade. O silêncio, né? Que é fundamental. Né? Tudo bom. Mais que esse aqui, ó. Estação de energia solar lá em cima. Chove. Tá que chove aqui, gente. Porto Seguro. Lindo, né? Esse pedaço aqui. Outeiro São Francisco. Se vocês tiverem interesse em comprar algum lote aqui, eu tenho uns parceiros, meus colegas que são corretores também, que tem lote. Eu não tenho, mas eu tenho meus colegas que tem lote aqui pra vender. Aí é só me chamar no WhatsApp. Aqui a gente tá. A gente chega nem um quilômetro direito do centro, de frente aí pro Mix Mateus, mercado também. Ninguém constrói esse pedaço aqui, gente. Isso aqui é uma área de reserva. Você não pode construir, né? Eu acho que aqui. Mandar ela voltar? Bora! Eu sei que você quer ver lá, mas vamos voltar. É. Vamos voltar. Porque aqui não pode ir. Eu fundo as casas, pessoal. Você vê que todo mundo não colocou muro, colocou parede de vidro de blindex, né? Dessa visão do mar aqui ao fundo. Olha aqui um exemplo de muro frisado. Esse aí foi um muro frisado. Só que já tá bem velhinho, né? A estrutura. É isso aí, meu povo. Obra é gasto, né, gente? A estrutura dessa casa, o trabalho que dá. É dinheiro que sai, né, Manoel? É dinheiro, meu povo. Poço artesiano. Olha essas casas, gente. Que linda. Aqui, ó, esse aqui, ó, é um lote limpo, né? Pra vocês terem ideia de metragem, o lote limpo, como é que fica, né? Esse lote aqui é o lote vizinho de fundo aqui, da pessoa que a gente veio mostrar aí. E aí, acho que vai limpar aí.
Mostrando só para vocês terem uma ideia, né, de dimensão do lote. Olha, isso aqui é umas goiabinhas, é? Oh, cheio de passarinho. Isso aqui eu acho que é araçá, né, que chama. Araçá não, isso aqui é mangaba. Isso aqui é mangaba, é? Parece uma fruta de... Fruta é essa? Que fruta é essa aqui? Mangaba? Ah, é goiaba do mato? Cheira, viu, gente? Esse daqui é o fundo do seu lote, viu? A gente tá aqui no seu vizinho de fundo, né? Esse aqui é o seu, tá? É o seu lote aí. Seu lote. Ele é plano, né, Edvaldo? Só o mato que tá alto. Mas o lote é plano. Geralmente os lotes são espelho, né? De fundo, com outro. Aí vem uma estaca aqui, ó. Aqui no cantinho. Tá vendo? Ele vem daqui, ó. Pra lá. Essa parte mais baixa do mato, né? Mas lá tem umas árvores maiores mesmo. É, no caso você pode... tirar só o mato baixo, né? Não tirar as árvores, né? Vai zelando ele. A árvore também é boa. Quintal. Rapaz, o projeto dessa casa aqui do lado foi espetacular. O cara fez a casa dele como se fosse uma ilha. Show. Achei muito massa. Piscina em volta da casa inteirinha. Ousado, né? Gostei. Muito show. Não pode mostrar que é privacidade, né, das pessoas, né? Que é tentador mostrar é. Tem que se conter. Ó. É muito bonito, né, gente? Bacana. Olha os bichinhos ali comendo. Os canarinhos ali. Olha os canarinhos comendo. Lindo, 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 lindo. Então tá, gente, é isso aí. É o que eu queria mostrar pra vocês. Daqui a pouco eu tô saindo daqui, eu vou ainda dar uma volta com o carro, com o vídeo ligado aí pra mostrar pra vocês o restante. Você tá embaixo do pé? Passa em cima do lugar, cara.